buscamos como espécie descobrir os mistérios do universo. Entretanto, há um universo a descobrir dentro de nós mesmos. O material que chamamos de DNA, ácido desoxirribonucleico, tem sido uma dor de cabeça para pesquisadores que têm encontrado em sua estrutura um material bem atípico. O que ocorre é que este material tem um código, uma linguagem própria, uma assinatura. O DNA é como um livro que se escreve sozinho, armazenando informações que podem ocupar metros e metros de prateleiras em uma biblioteca. Se pudéssemos colher apenas uma colherzinha de chá dessa substância, teríamos informações necessárias para reconstruir todo o nosso passado como espécie. Como a fonte criadora pegou informações e as transformou em um código com milionésimos de milímetros de espessura em todos os seres sencientes? Todas as civilizações mais avançadas e especialistas em genética aprenderam a manusear esses códigos. Portanto, ousamos afirmar que sim, temos todas as informações que tanto buscamos dentro de nós. Apenas ainda não podemos decifrá-las. O que significa dizer que o DNA tem uma linguagem? Por incrível que pareça, ele apresenta um sistema de códigos que possui um significado e um propósito. É muito simples dizer que cães latem, gatos miam, galinhas cacarejam. Esses sinais de comunicação não se comparam à comunicação feita pelos códigos do DNA, que são de alto nível. Seres controladores em nosso planeta também sabem disso, e o transhumanismo é apenas uma tentativa de implementar a interação desses códigos com a inteligência artificial, tornando o homem mais que sapiens. Vamos usar um exemplo do que estamos falando. Quando recebemos uma conta, seja de luz ou de água, a conta em si não representa nada, mas sim o que está nela, a informação que nos diz a data do vencimento e o valor que devemos pagar. A conta transporta este conteúdo até nós. Por isso, da mesma forma, nenhuma pessoa que transmita mensagens é maior que a própria mensagem. Nenhum mensageiro pode se considerar maior do que a mensagem que está transmitindo. Ele não é o conteúdo, mas o meio através do qual o conteúdo é transmitido. Por que vemos doenças genéticas? Por que apresentamos isso? Porque quando há um pequeno erro entre 10 bilhões de células, ocorrem problemas. Então, só por isso, vemos que o DNA humano foi criado de uma forma incrivelmente poderosa por uma inteligência que a nossa mente racional e tridimensional ainda não consegue compreender em sua totalidade. Mesmo aqueles que nos hibridizaram também possuem DNA e foram criados da mesma forma e possuem a sua própria história. Um cientista disse: há 25 anos, um cientista poderia ser cético a respeito de uma inteligência maior. Hoje, os dados que temos apontam para a existência dessa inteligência como sendo a solução mais simples e óbvia para a nossa existência. Uma recomendação: o filme Missão Marte. Os astronautas têm que desvendar um mistério, e o teste para contactar seres benevolentes era completar uma amostra de DNA com um código que comprovaria que eles eram humanos. É um filme muito interessante para reflexão. Werner Gitt, professor de sistemas, disse que o código de DNA jamais seria possível existir por meios naturais. O que ainda há de ser descoberto sobre isso mudará completamente
o modo como a ciência vê nossas origens e mudará a forma que a humanidade vê a si mesma. Continue conosco. Até o próximo vídeo. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e muita da verdadeira luz.